brinde ao futuro papai, uai. Eita, vai com calma, Flávio, que eu ainda nem plantei a mandioca na horta. Mas se não plantar, Baixão, não corre. Oi. Eita. Isso? Margarete? Mas que diabo você tá fazendo aqui, mulher? Ô, compadre, quem é essa daí? Eu sou a ex dele, né, Vilso? Que ex, que ex? Foi só um caso, uma transe e nada mais. Olha, você vê, você pega as mulheres, já fica doida com a gente. Você tá vendo essa barriga aqui? Você. Agora você vai ter que assumir. Puta, Lelê, mas vem cá, moça, senta aqui, vai. Tô grávida, andando de muito longe. Senta aqui. Se quiser uma aguinha, só pedir por conta da casa. Posso querer uma aguinha? Ah, Flávio, Flávio, Flávio. Ai, tu não perde tempo, né, moleque? Quem é essa? Boa tarde. Brite, vem cá, deixa eu conversar com o seu negócio aqui, amor. Conversa, conversa, conversa. Ô, Brite, é o seguinte, aquela ali, o nome dela é Margarete. Ela é filha de Para, meu Deus! Ela é filha de Bernadette, uma vizinha minha que eu tinha lá em Montes Claros. Olha, tua colega! Não, eu nem conheço ela direito. Ih, aí, hein? Transou, né? Ó, já embuchou logo, parabéns. Embuchei mesmo, eu tô grávida do Wilson. Quê? Eu sou a ex dele, né, Wilson? Muito prazer. Deve ter tido muito prazer mesmo, né, Wilson? Eu não tô acreditando nisso. Calma, minha vida, volta aqui, minha vida. Calma, calma. Calma. A tua vida acabou de morrer. E eu tô indo lá dentro enterrar ela. Tá tudo acabado entre nós, Wilson. Mamãe. Mãe, ela quer fazer fisioterapia. Pelo amor de Deus, mamãe. Eu vou cortar essa câmera interna do quarto dela. Não, desligar a TV. Desligar a TV. Gente, minhas postagens então um sucesso. Vou te falar, sou boa? Não, sou ótima. Humilde, sou humilde. Acima de tudo, eu sou humilde. Mãe, tá fazendo o que aí? Sapatinho de crochê. Ah, pro bebê de Rose Brite. Credo, mãe, fala uma coisa dessa. Não, eu tô doida pra receber, sabe? Esse bebezinho aqui. Nossa, Cezinho. Ah, o Cezinho de luz. Ai, filha, eu tô com a agulha, ela entra chorando. Dá licença, senhora, que eu quero chorar na cadeira azul. O que aconteceu? O que aconteceu, Brite? O que que aconteceu? A ex do Wilson apareceu, falou que tá grávida dele. Passada só. Como é que é? É isso mesmo, mãe. Se ele vai ter um filho com ela, ele não vai querer ter outro comigo. Meu Deus do céu, mas esse... Ai, eu tô muito louca. Não joga as frutas! As frutas não, porra! Sabe que eu gosto de uva? Onde que ela tá, Brite? Ela tá lá no bar, mãe. Eu vou lá, eu vou acabar... Não, eu vou raspar a cara dessa mulher no muro de shopping, acho que... Nossa, eu vou junto, porque isso é Brite, porrada e bomba. Vambora. Bora. Vambora. Bora. Vambora. E agora, quentinha. Não, eu peguei a minha quentinha porque eu sei que eu vou gastar tempo aqui, talvez eu gaste a hora do meu almoço. Sim, eu sou caipira, ué. Ué, o que é que eu não escutei? Que tava um pisoteio, eu não escutei o que você falou. Eu tô falando que eu sou caipira, que eu vim lá da cidade do Viço. Ah, então temos uma galinha caipira na comunidade. Ó, você me respeita, que eu tô grávida, viu, então, filha? Então a galinha está choca. Ô, sogrinha. Vamos manter a calma, vamos manter a calma. E você, ô, Margarete, você fica caladinha, fica quietinha. Nada, mas eu tava que você caladinha. Tá prenha, mulher. Você não pode se estressar, não. Tu vai ficar defendendo essa garota? Garota não, amor. Eu sou a mãe do filho. Olha que coisa. Tu não pode apanhar na barriga, mas na cara. Gente, silêncio pro vídeo. É emoção na veia, galera. Quer dizer, na veia também. Veia é tua mãe. É isso aí, dona Graça. Quero ver armar o barraco aí, vai. Eu também gosto de ver tu armando o barraco e tu nunca quer armar pra mim. Então vai pra porra, tá? Aqui, ó. Quentinho e tu, pô. Para o almoço. Vamos lá pra dentro. Resolver essa porra. Vem aqui, ó. Quero ver aqui. Vambora, faz aqui pra eu ver como é que é. Não sei mais batizar. Quero ver como é que vai ser isso pra cá. Ela me agrediu. Olha lá, gente, é criança, é nervoso. Para! Vai, cara,